Mário, você não prefere aos técnicos primeiro, já que não vem ninguém? É Arthurzinho, né? Eu acho que o Bangu teve uma lição incrível no último jogo diante do Flamengo. Esperamos que essa lição sirva de proveito e tenha sido proveitosa para a gente e que possamos realizar um grande futebol e sairmos campeões do segundo turno. Agora, uma das estrelas do Flamengo não está em campo, não joga, mas tem uma participação importantíssima neste time do Flamengo. O seu técnico, Cláudio Garcia. Cláudio, mais uma partida decisiva, a terceira do Flamengo em muito pouco tempo. Exato, nós estamos aí, todas as partidas que ultimamente nós temos disputado, infelizmente são decisivas para nós, não podemos nem empatar. Estamos em mais uma e a equipe está muito estimulada, nós esperamos reeditar uma boa atuação como das últimas anteriores. E agora você já definiu o time do Flamengo, com o Cléo no meio campo e o Adílio, coisa que não vinha acontecendo muito com o Flamengo poder repetir uma equipe. Exato, está repetindo porque teve capacidade, demonstrou condições e está aí. Vamos agora aguardar o jogo. Aí, portanto, o Cláudio Garcia, no primeiro turno, pegou o Flamengo numa fase muito difícil, rearmou o Flamengo e está trazendo o Flamengo à disputa deste segundo turno. Aí começar o jogo, vai autorizar Arnaldo César Coelho. Ele aguarda que os últimos repórteres se movimentem junto à lateral do campo. Aí está ele, vai autorizar a saída que pertence à equipe do Bangu. Começa o clássico do Maracanã. Primeiro corte de Moser. Sobra do Bangu com Gilson Paulino no apoio. Aí Fernando Macaé cai lá pela ponta direita. Arthurzinho parte, o lançamento é para ele, corta Moser. Dita. Joga com Edmar pela ponta esquerda. Leva vantagem na primeira em cima de Tecão, busca o trabalho de Moser, dá duro nele Fernandes. E depois recebe a falta na entrada de Edmar. 30 segundos de jogo neste primeiro tempo. Márcio Guedes, a sua primeira participação, aquilo que você espera deste clássico no Maracanã decidido no segundo turno. Bem, pelo que aconteceu na última semana, claro que o Flamengo é favorito, porque é uma equipe em ascensão, depois de um campeonato muito tumultuado. Cláudio Garcia realmente acertou a equipe, principalmente com a utilização do Adílio pela ponta esquerda, mas o importante é que os melhores jogadores do Flamengo, como o Júnior, o Adílio, o próprio Moser, atravessam uma fase muito boa. O Bangu fez um campeonato brilhante, caiu de produção nesse final e tudo vai depender, evidentemente, do jogo de contra-ataque do Bangu, que deve jogar mais fechado, tentando jogadas em velocidade para o Marinho e para o Mário, com a participação do Arthurzinho, que é o jogador mais brilhante da equipe. É um jogo difícil, jogo de decisão, mas o Flamengo me parece no momento melhor e tem mais camisa também. É um time de mais tradição no futebol do Rio de Janeiro, mas o Bangu, pelo campeonato que fez, pode também surpreender. Aí vem o Flamengo, aí é o ataque com Cléo, a tentativa de toque para Tita, Tecão devolve, aí o Ado.
E a falta marcada por Arnaldo César Coelho. O ponteiro esquerdo, Ado, e o lateral direito, Leandro, se estranharam na última quarta-feira. Os dois foram expulsos de campo. Foram julgados hoje, só pouco antes do jogo, ganharam condição de participar desta final. É, e os dois foram expulsos por agressão e, estranhamente, foram absolvidos, né? É que cumpriram um jogo de suspensão no último domingo. O Ado no jogo contra o Botafogo e o Leandro na partida contra o Vasco. Bonzer. Tentativa com o Júnior, aperta em cima dele, toma na boa Marinho. Aí tentando o espaço pela ponta. Faz a finta em cima de Moser, fica no chão, dá tudo Moser. E acabou se atrapalhando, o Marinho tropeçou nas próprias pernas e saiu com bola e tudo. Aí o Raul. O técnico Moisés acertou inteiramente em barrar o Lima, que era o jogador mais fraco do Bangu, lateral esquerdo, substituindo pelo Tonho. Agora o incógnito é o Tião, goleiro, que entra no lugar do titular Toinho, que fez o campeonato excelente. Vamos ver como se comporta aí o Tião. Capitão do Flamengo, Tita. Esse goleiro Tião, Márcio, é um goleiro experiente. Ele já foi campeão, inclusive, no futebol de Alagoas. Já jogou, inclusive, também no futebol pernambucano. O lançamento do Figueiredo buscava o Lúcio pela direita e apenas lateral para o Bangu. Movimentação de Mário. Aí o Tonho, que joga em lugar do Lima, deixando com o Fernandes. O homem que salvou o Bangu no último domingo, fazendo o gol da vitória, 1-0 em cima do Botafogo. Tecão e o Tião. Com as mãos, sai jogando com o Tecão. Vai para a marcação, Tita. O lançamento para Fernando Macaé. Já toma a frente, já rouba a bola Moser. Aí Figueiredo. Emboscada Andrade. Bateu nele Arthurzinho, outra vez Figueiredo e agora Moser. Edmar, muita marcação no time do Bangu, a tentativa de Júnior, a sobra com o Lúcio pelo meio. Quando ele tenta o toque com o Tita, bate muito forte, o Tita fica no chão, é lateral Bangu. Vamos chegando a 4 minutos neste primeiro tempo. Outra vez Moser levou vantagem em cima de Macaé. Adílio vem ajudar e de muito longe faz o recuo para Raul. Aí o Figueiredo, que também era dúvida até pouco antes do jogo. Ele se machucou no último domingo contra o Vasco. Sentiu o calcanhar. Fernandes corta. Cléo tenta o contato com o Lúcio, a parada é com o Tonho, furou o Tonho. Complicou no primeiro lance, o cruzamento para Edmar, chegou Tita antes dele, de qualquer maneira tirou o Tecão. Fernando Macaé e é só lateral para o Flamengo, passou o primeiro susto do time do Bangu. E a galera rubro-negra já começa a empurrar o time à frente. Corta de cabeça Mococa, é novo lateral, o Flamengo ganhou só espaço. Primeiro tempo, 5 minutos, 0 a 0. Aí Leandro. Tentativa de Cléo. Ajeita Fernandes, dá duro nele Edmar. Aí o Tonho, sai bonito do Lúcio. Só que quando gira para frente, gira errado, outra vez é lateral Flamengo. Lúcio com Leandro, de primeira para a área. Fernandes e a falta de Edmar em cima do zagueiro Fernandes. Tem pressa o Bangu na cobrança com o Mário, movimenta bem na direita para Marinho, que vai fugir. Aí vem ele carregando o Bangu. Mário, Gilson Paulino. Mário tem Mococa mais atrás. Mococa olhou o Arthurzinho, ficou difícil. Prefere o lançamento a Marinho. Tá duro nele Júnior, tão duro que comete a falta. Fernando Macaé. Já vem em cima dele Moser. Mococa toca pra frente, sobra de Andrade. Transa com Moser. Alta de Fernando Macaé. 6:15 neste primeiro tempo, 0 a 0. O Esporte é Vida, Rede Globo de Televisão. Júnior saindo de Fernando Macaé, tocando para Lúcio. Volta inteiro para a marcação, o time do Bangu, bola de Leandro. Adílio encosta pelo meio. Andrade pediu mais à esquerda, ele lança bem para Cléo. O ajeito está impedido.
O Bandeira deu, o Arnaldo demorou muito para marcar. Deu até a impressão de que não iria marcar o impedimento o Arnaldo César Coelho. A marcação foi do Carlos Elias Pimentel. É, mas o impedimento foi claríssimo. O Flamengo já tem um certo domínio de meio campo, mas dificuldade de penetração. Bangu com muito mais cautelas hoje, principalmente pelo setor direito de ataque do Flamengo, onde no outro jogo o Lúcio acabou com a partida em 15 minutos. Já uma boa cobertura do meio campo e o Flamengo tem dificuldades de penetrar nesse jogo muito enrolado ainda. Aí o Mário vem buscar, tenta desenrolar para o lado do Bangu, mas complica no lançamento. Toma Leandro, olhou o Moser subindo pelo meio e lançou. Tita, Dílio, Edmar, todo mundo embolado. Então Tita vai curtir uma de ponteiro esquerdo, espera o passe de Moser e recebe. Veio por baixo o Tecão, que saía na cobertura e cedeu outro lateral. Adílio fazia a finta, levava vantagem no lance e o Arnaldo César Coelho acabou marcando a falta. Aqui eu tive a impressão, quem pode achar que o Arnaldo marcou errado não dando vantagem ao Flamengo, eu tive a impressão que a bola saiu pela linha de fundo. Por isso ele não pôde dar a lei da vantagem. Marcou a falta no Adílio. Júnior vai caprichar na cobrança. Moser subiu aguardando para cabecear na área. Bola vem por baixo, é escanteio para o Flamengo. Aí Júnior na cobrança, Gião tira. Andrade repõe o Flamengo no ataque, bola de Júnior, a torcida cresce junto com o Flamengo. Cruzamento para a área, Tita passou em branco, a chance ainda é de Adílio. Todo o time do Bangu na marcação, ele tenta o espaço, mas outra abertura para Júnior. Pode até bater para o gol, bonita finta, ainda ele, tenta enfiar na área, sobra de Andrade. Aperta o Flamengo, vai todo o ataque, o lançamento a Cléo, tirotonho, tirou bonito. Aí o Ado. Vem buscar Fernando Macaé. Figueiredo acaba cometendo a falta em cima do Tonho. E os dois zagueiros do Flamengo estão pendurados. Tanto o Figueiredo quanto o Moser têm 4 cartões amarelos, 4 cartões técnicos. Mais um, eles não jogam a final, quase no caso do Flamengo passar para a final. Aí o jogo fica paralisado. Agora sim. Mário vem para a cobrança. Arthurzinho se mexe lá à frente, mas o lançamento é para Fernando Macaé. A sobra é para Arthurzinho. Não teve domínio. Mesmo assim, esperto, tomou de Adílio. Gilson Paulino bate forte, mas bate à esquerda do gol de Raul. 9 minutos, 50 segundos, primeiro tempo, 0 a 0. Esporte é vida. Rede Globo de televisão. Aí o Flamengo vem saindo com Cléo. Tentativa com Tita, ele e o Mococa. Forçou Tita, empurrou Mococa, marcou a falta Arnaldo. A torcida não gostou, mas o Tito empurrou. Aí o capitão do Bangu deixa a cobrança para Fernandes. E ele faz o recuo para Tião. Este é Tecão. Edmar fica à distância, não dá nem para você acompanhar. Só agora vai chegando. E o Tecão volta com o Tião. Parada de Júnior e Marinho. Os dois tocaram na bola. Por último, Júnior. Arthurzinho. Só que foi mal feita a lateral Flamengo. A defesa do Flamengo joga bem adiantada, marca em cima e às vezes com violência. O time faz muita falta, o Flamengo, mas geralmente longe da área. E continua o Bangu com desvantagem territorial. E usando o Mococa praticamente como quinto zagueiro, dando ajuda lá ao Tecão, muito, muito preocupado com o Tita, que é um jogador móvel no ataque do Flamengo. O Flamengo um pouco melhor no jogo, mas ainda sem grande perigo. E aí vai saindo o Flamengo, ainda no seu campo, Figueiredo para Leandro. Lúcio abre, encosta ali pela direita, ele prefere voltar com o Moser. Edmar veio buscar.
Recebeu. Posição difícil, o Bangu pode partir no contra-ataque. Marinho parte na velocidade, Júnior vem em cima dele, Figueiredo tira. Aí é lateral Bangu. Ponta Marinho mais recuado. Outra falta em cima dele. Aí o Fernandes. Finalmente vai tentar sair ao ataque o Bangu. Passe mal feito, de graça para Lúcio. Vem Cléo, toca de primeira para Lúcio. Tem Tita para tentar a tabela, saiu da falta. Cléo partiu pela direita, tenta sair da falta de novo. E pela terceira vez o Tonho conseguiu. Não só cometer a falta, como evitar o Arnaldo César Coelho, que lhe mostra um cartão amarelo. É, isso só aconteceu, esse nervosismo e falta de colocação do sistema defensivo do Bangu, pelo erro do Fernandes, que tinha o jogo livre, deu um passe errado, e aí ficou difícil para o Bangu se rearmar. Leandro ameaça a cobrança para a área. Lança na direção de Tita, sai do gol, Tião, a bola é dele. Aí o goleiro do Bangu deixa curtinho com o Fernandes e espera que seu time vá à frente. Moser e Macaé. Melhor Moser. Gilson Paulino bate de qualquer maneira. Figueiredo ajeita, se atrapalha, tem que brigar pela bola. Sai na vontade, sai na saúde, deixa com o Júnior. E partiu para frente o Figueiredo aguardando lá pela ponta esquerda. Edmar tenta o toque para ele, vem Tecão na cobertura. O recuo é muito mal feito, o Tião tem que se esforçar. Fernandes orienta na esquerda, mas o Tião bate à frente. Melhor Marinho do que Júnior. Andrade sai na cobertura e transa com o Moser. Daí a Figueiredo, Cléo encosta. Ele sai com o 11 do Flamengo, aí está Cléo. Olhou e lançou. Ponta direita com Tita. Ele chega bem no lance. Sai com facilidade, guiado por entre as pernas de Mococa, mas Leandro não chega. Melhor o ponteiro lado no recuo para Tião. Aí o Bangu sempre demora muito para sair jogando com o seu goleiro. Tecão. Foi buscar Arthurzinho. Ele sabe muito de futebol, faz um lançamento excepcional parado pela ponta esquerda. O cruzamento é forte, direção de Marinho, ajeita atrás. O próprio Arthurzinho já chegou. Tenta a finta, olha a bola na área, Leandro mergulha, mete a cabeça e segue no escanteio. Um lance todo do Arthurzinho. Lançou da intermediária, foi na área para esperar o cruzamento e complicou a vida do Flamengo. É, esse daí é o jogo do Bangu, jogar com cautela, usando o talento do Arthurzinho para o lançamento, que surpreende a defesa do Flamengo, que joga invariavelmente adiantado. Quase que o próprio Arthurzinho chegava a tempo de concluir um belíssimo lance, que já mostrou a defesa do Flamengo que a coisa não está tão mole assim não. Léo tirou de cabeça. Tonho aperta em cima do Lúcio. Andrade vem com vontade, faz bonita jogada, sai com o Cléo. Só que ele adiantou demais, perdeu a passada e a bola saiu, é lateral Bangu no campo de ataque. Vamos chegando a 15 minutos 30 segundos, neste primeiro tempo ainda 0 a 0 do Maracanã. Lembrando a você que de qualquer maneira hoje teremos uma decisão. Em caso de empate, prorrogação de 30 minutos em dois tempos de 15, em persistindo o empate, decisão por pênaltis. Tem um torcedor em campo. Aí o Bangu tenta jogar no ataque, você não pode ver do outro lado, o bandeira amarela sinaliza para o Arnaldo paralisar o jogo. Ele vai paralisar agora. Aí o torcedor entrou em campo, atravessou e traz uma camisa do Fluminense. É um time já classificado para as finais e ele faz a sua festa no Maracanã. Acompanha aí. Traz a camisa do Fluminense e o Júnior chega cheio de irritação. Chegou a agredir o torcedor. O Júnior não tem que agredir o torcedor, mas muito menos o torcedor tem que estar em campo, atrapalhando a partida. Uma coisa que vem se tornando um hábito no Maracanã e tem que ser contido de alguma forma.
torcedor que não tem bem o domínio das suas faculdades mentais e não tem nada para fazer no estádio. Olha, o Júlio pode ter até exagerado na sua demonstração, mas está certíssimo. Porque é incrível a invasão fácil do torcedor ao campo de futebol. E às vezes ele é entrevistado, é saudado como um grande personagem do jogo, como se fosse uma coisa muito natural. O torcedor, na verdade, está ferindo o direito alheio de espetáculo de quem joga e de quem participa. O Júnior leva uma bronca ali do Arnaldo César Coelho, diz que entendeu. Por enquanto, isso não está valendo, não. É, o Arnaldo está até certo pela maneira com que o Júnior agiu. Certa violência, mas é para perder a paciência mesmo, porque isso se tornou rotina e não é direito de nenhum torcedor invadir campo. Ninguém pode saudá-lo como um grande acontecimento e parar e tal. Quer dizer, não dá, não dá. Aí a bola em jogo, que é o que interessa. Nem Tita, nem Mococa. Mergulha lá atrás, Tecão, a sobra do próprio Júnior. O cruzamento vem muito forte, ele tentou direto pro gol. Ele sentiu que o goleiro Tião estava à frente para fechar o cruzamento, bateu direto pro gol, mas jogou por sobre o gol de Tião. 17:50, 0-0 Maracanã. Esporte é vida. Rede Globo de televisão. E tá aí o Tião, sem nenhuma pressa para cobrança. Bate errado, joga direto para fora. O Cláudio Garcia está agitadíssimo no banco já há algum tempo. Acho que ele se preocupa muito com o Cléo. Pelo menos a impressão que dá é essa. Aí o Leandro na cobrança. Volta atrás Figueiredo. Sai jogando com o Moser aí. O Flamengo tem todo o espaço para trabalhar. O Bangu fica aguardando no seu próprio meio campo. Vai arriscando a subida pela esquerda, Moser. A ótima devolução. Jogada de linha de fundo, leva perigo. Adílio antes dele, o mergulho e o corte. De qualquer maneira, pulou o Tecão, meteu pela linha de fundo e cedeu o escanteio. Aí Lúcio para a cobrança, o Moser permanece na área. Moser, Tita, Edmar e Adílio. Caprichou Lúcio, vai sair o goleiro. Subiu o Tião e a bola é dele. Vai jogando com o Marinho. Abre espaço em cima do Lúcio, fica difícil, ele bate de qualquer maneira. Leandro e Ado. Melhor Leandro, quem toma atrás é Tonho. A enfiada para Fernando Macaé, ajeitou, ajeitou bonito com o Mário. Quando ele ergueu a perna esquerda para o passe, o Andrade beliscou por trás e recebeu o cartão amarelo. E fica sentindo o Mário. Aí o Arthurzinho tira a bola das mãos de Tita. O time do Flamengo é muito violento nas ações de meio campo, repetindo inclusive uma fórmula que deu certo na última quarta-feira. Aí o Bangu se ajeitando para a cobrança. Os três homens de meio campo, Arthurzinho, Mari e Mococa. O passe para Fernando Macaé. Dessa vez quem sai é Figueiredo. Ele joga com o Marinho. Em cruzamento na área do Flamengo, Andrade tira. Adílio ajeita. Tita tenta girar o corpo, mas a bola corre muito. Mário repõe. Outra vez a sobra de Adílio, daí Andrade. Joga com o Júnior. Toma o espaço o time do Bangu. Aí o Andrade. Tonho e o recuo de bola para Tião. Aí o Mário. Lúcio bate na bola, o lateral é do Bangu. Esporte é vida, Rede Globo de televisão. Léo na briga com Ado, melhor para o ponteiro esquerdo do Bangu. Aí o Tecão. Passamos de 21 minutos neste primeiro tempo, ainda 0-0. Moser chega escorando, escorando com Cléo. Aí para Tita. Cléo já partiu pela ponta esquerda, o lançamento é dele. Ele parte em cima de Gilson Paulino, melhor Gilson. Achou a bola por baixo e cedeu o lateral. E fica discutindo com a defesa o Gilson. Tita encosta.
meio sem saber o que fazer. Prefere Tita. Outra vez Cléo. Flamengo vai se armar de novo. Adil e Moser. Figueiredo. Está todo no seu campo de defesa o Bangu. Gilson Paulino escora no peito. Sai jogando bem à frente de Cléo com o Mococa. Daí o passe para Marinho. Moser é quem sai na cobertura. A enfiada de bola para Fernando Macaé e o impedimento está marcado. É, e veja você bem. Flamengo continua um pouco melhor, domina o meio campo. Agora os goleiros praticamente não têm ação no jogo. Em 22 minutos o Bangu não conseguiu atacar, a não ser no lançamento do Arthurzinho. O Raul sem nenhum trabalho. E o Tião também não foi testado, porque o Flamengo, embora dominando o meio campo, anda confuso na troca de posições no ataque. O Cléo ainda um pouco fora de jogo. Adílio faz boa jogada, toca para Cléo na direita, a bola não chega porque o Ado foi muito esperto. Aí o giro para frente, encontra o domínio de Leandro. Ele tenta botar pressão no time do Flamengo em cima do Bangu. Adílio, Fernandes vem para fazer o corte e ceder o lateral. Outra coisa que eu estou estranhando, Márcio, o Adílio, o grande destaque do Flamengo no jogo com o Bangu e também contra o Vasco, jogando pela ponta esquerda. E hoje ainda não apareceu por lá. Daqui a pouco o Márcio fala. Aí o Leandro. Olha o Adílio onde está. Seu lado na ponta direita. Andrade. Ele faz a inversão da jogada para o apoio de Moser. De cabeça o primeiro contato com o Edmar. Chega Tecão. Vem brigar pela bola. Tita, a bola bate no braço de Tito e o Arnaldo marca. É, o Adílio fez apenas uma jogada. E até com algum perigo nesse jogo. O segredo do Flamengo tem sido a inversão de posições. Cléo mudando de lado toda hora, o Tita também, o Adil principalmente pela esquerda. Isso tem confundido os adversários, mas nesse jogo o Bangu, por estar muito retrancado e atuar com muita raça, o próprio Adil também um pouco mais fixo pelo meio, o Flamengo não conseguiu o jogo ainda, nem pro Tita, nem pro Edmar. Aí parte o Flamengo na jogada de Júnior, ele demora demais e acaba perdendo. Tita deu duro. Moser. Vem na vontade, mas vem com os dois pés à frente e o Arnaldo marca. O Bangu tem pressa na cobrança. Mário. O lançamento para Tonho. O Lúcio já parte com ele. De primeira tentativa para Ado, chega Leandro. Os dois se enrolaram. O Leandro ficou no chão. O Ado levou vantagem. Mas aí fica muito difícil. Ele tenta cavar o escanteio e consegue. Jogou a bola nas pernas de Figueiredo e Bangu ficou com o escanteio. Cobrança, portanto, é de Mário. Tecão e Fernandes. Os dois zagueiros do Bangu estão na área. O cruzamento vem de Tonho. Vem muito fechado, direto para fora. 24:40, primeiro tempo, 0-0. Esporte é vida. Rede Globo de televisão. Aí vem o Flamengo com o Júnior. Andrade, lançamento para Tita, levou no braço o Mococa. O Bandeira sinalizou e o Arnaldo acompanhou. Cobrança do Flamengo com o Lúcio. Ele não quis deixar com o Leandro, lançou para Cléo. Ajeitou para Tita, antes dele bater na bola Mococa. E aí é outro lateral para o Flamengo. Demora muito Lúcio. Tentativa no peito de Cléo. De qualquer maneira, bate o Ado. Vem Andrade, ajeita para Leandro. Abre o espaço, protege bem a bola, toca outra vez Andrade. Adílio abre lá pela esquerda. Vai pelo meio Andrade. Tentou a tabela, deu de graça para Fernandes. Aí o Mário, ligando o contra-ataque, tentativa do Macaé, mas ele deu um chutão para frente. O Márcio Guedes, que o Cláudio Garcia está muito agitado, ele realmente está. E o Mário Jorge está ali conferindo. Cláudio, você tem estado mais agitado nesse jogo em relação aos outros. O que está havendo com o time do Flamengo? O Bangu está bem fechadinho, só está saindo na boa. Está os 11 aqui atrás. Então, nós temos que criar mais, movimentar mais, sair para as laterais do campo. Não dá para sair jogando do jeito que está armado aqui atrás. Aí vem o Flamengo, lançamento para Edmar. A posição é boa, bateu para trás. A chance de Tita, sai o Tião. Se enrolou com o Tecão e o Tecão fica desesperado. Você acompanha.
abre os braços pedindo o impedimento de Edmar, que o Bandeira não deu. É, o Bandeira não deu, me parece até que errou, que havia irregularidade no lance. Mas o Cláudio Garcia tem toda a razão, hein? O Flamengo precisa usar mais as extremas, se movimentar mais. O Cléo, por exemplo, está fora de jogo, está muito estático. O Adílio também centralizando demais o jogo. E isso facilita o Bangu, que vem muito mais esperto hoje. O Bangu não ia cair na mesma armadilha. Pode até perder o jogo hoje, mas não com aquela facilidade. Agora, para a sorte do Flamengo, o contra-ataque do Bangu não está saindo. Por mau posicionamento ali do Macaé, do próprio Marinho, e erros em lançamentos. Agora, taticamente, o Bangu hoje veio muito bem para esse jogo. E o Flamengo, embora individualmente, é óbvio que a equipe é melhor, mas o Flamengo está meio perdido, pouco sem movimentação. Aí o Márcio Guedes analisou o Flamengo depois que o Cláudio Garcia explicou os problemas do seu time. Daqui a pouco nós vamos ouvir o Moisés. Leandro, parada fica difícil, ele perdeu o cruzamento de ar, lance de perigo, a chance! Arthurzinho perdeu um gol feito no Maracanã. Porque o Raul estava fora do lance. Quando o Ado fez o cruzamento, você vai acompanhar no replay, o Raul ficou no meio do caminho. E o Arthurzinho tinha tudo para escorar e para fazer o gol, bateu por cima. Perdeu uma grande chance no jogo. É, e nem se pode culpar o Arthurzinho por ter a pretensão de bater de primeira, porque ali era para isso mesmo, a jogada vinha muito bem, era só escorar com alguma força, faltou apenas mais colocação. E a maior chance do jogo até aqui, perdida pelo Bangu, num contra-ataque, pela primeira vez. Depois desse ataque, nós vamos ouvir o técnico Moisés. Aí o Flamengo transa com o Leandro. A bola enfiada à frente para Lúcio. Fernandes sobe para tirar de cabeça, dá de graça para Adílio. Mas esticou a perna, Tonho, e fez o corte. Flamengo tenta apertar, Ado, novo corte, outro lateral. Aí o Lúcio com o Ado e também o Tonho. Leandro encara a marcação do Ado, toca para Lúcio, está muito marcado, cercado por três, volta errado, Marinho toma. E toma a bola para frente na direção de Fernando Macaé. Corre com ele Figueiredo, gira bem à frente do Macaé, escorrega e perde o lance. Olha o contra-ataque do Bangu, Figueiredo sai no desespero. Ainda briga pela bola e acaba levando vantagem. Júnior adianta demais, o Flamengo se atrapalha, lá vem o Bangu de novo. Outro contra-ataque que pode ser bom, primeiro Marinho. Moser acompanha, Gilson Paulino. A bola tocada para trás por Moser, cedendo o escanteio e tirando o Flamengo do sufoco. Defesa do Flamengo já fica nervosa, o Bangu se movimenta melhor no contra-ataque. E se não é o Moser, numa fase excepcional, mas excepcional mesmo, o Bangu já teria feito o primeiro gol. Aperta e cresce no jogo o time do Bangu. A torcida do Bangu tenta incentivar, mas ela é pequenininha. E a do Flamengo responde. Aí vem bola na área de Raul. Moser não acha nada. O Fernandes jogou de back. Aperta o Bangu de novo, pula Fernandes. Raul mete a mão. Lúcio tira de qualquer maneira. A chance para Edmar. Bota velocidade em cima de Mococa. Ele bate para o lado de qualquer maneira, bate errado. O jogo fica bom, lá vem Edmar. Tenta o lance individual. Cléo está na área, linha de fundo, bate para trás, chegou Adílio, bateu. Gol! Adílio! Adílio número 8. Que coisa incrível o jogo neste momento. Porque o Bangu é que jogava de contra-ataque. Quando cresceu no jogo e foi para cima do Flamengo, o contra-ataque foi do Flamengo. A jogada de Edmar, o toque para trás, fechou esperto Adílio. 1 para o Flamengo, 0 para o Bangu. 30 minutos e 30 primeiro tempo. O Flamengo tem que agradecer 70% do gol ao Mococa, né? O Mococa poderia chutar para a lateral, podia atrasar para o goleiro, podia chutar para o meio-campo adversário e deu um peteleco para o lado contra dois jogadores do Flamengo que iam àquela altura no contra-ataque, que é a primeira vez que o Bangu saiu. E aí o Flamengo não perdoou e tem uma grande vantagem técnica e psicológica nesse momento do jogo. E lá vem o Flamengo de novo, a galera empurra, bola de Tita, arriscou, bateu para o gol, foi nela, Tião meteu para fora. O jogo ficou tão bom que há uns 3 ou 4 minutos eu disse que depois do próximo ataque o Mário Jorge ouviu o Moisés. E por enquanto ainda não dá.
Escanteio para o Flamengo cobrar lá pela ponta esquerda, cobrança de Lúcio. Olha a bola na área. Finalmente vai sair do Bangu, bola de Arthurzinho. Ele acha o espaço, faz o lançamento. Bozer escora mais uma. Aí o Júnior. Toca de lado para Lúcio, que está curtindo uma de ponteiro esquerdo. Adílio encosta. Ele olha o Leandro subindo pela direita. Prefere voltar com Cléo. 32 minutos, 1 a 0, Flamengo, gol de Adílio. Lúcio. Encara a marcação do Mococa, ainda ele. Fica difícil, fica sem jogada. Percebe a subida de Júnior. Tenta crescer pelo meio, mergulha, pede a falta. Arnaldo não dá. Aí o Andrade toma de Arthurzinho. Deixa com Edmar. Fez grande jogada no lance do gol. Vai outra vez buscando a linha de fundo lá pela ponta esquerda. Dentro do espaço do cruzamento. Joga na direção de Tita, melhor Fernandes. Aí vem o Lúcio. A sobra de Leandro, bateu forte, bateu pra fora. Agora, Mário Jorge, você e o Moisés. O Moisés só não ficou totalmente abalado, porque ele é um homem experiente, não fosse ele aqui o xerife de Bangu. Agora, Moisés, o Márcio Guedes estava comentando. Você armou o time do Bangu bem, meio campo bloqueando bem. E numa bobeira aí do Mococa, o Bangu sofreu gol. É, isso acontece no futebol, você vê que a melhor oportunidade, quem perdeu foi o Bangu. Isso é normal, um erro, que é normal no futebol. Agora o Bangu tem força para reagir. Aí, portanto, Moisés, Esporte é Vida, Rede Globo de Televisão. Fernando Macaé não acha. A sobra de Moser. E faz um recuo para Raul. Nessa altura, canta alegre, satisfeita a torcida do Flamengo. Frente, Raul. Mococa. Leandro Iado. Melhor Leandro. Ajeita Cléo. Toca para Lúcio. Pula bem para fazer o corte. Tonho, e é lateral para o Flamengo. Esporte é Vida. Rede Globo de Televisão. Tentava a subida pela esquerda o jogador Ado. Foi derrubado com certa violência pelo Leandro. E apesar do gol, Cláudio Garcia continua gritando muito com o time. Ele quer que o time abra e jogue pelas pontas. Aí o Mário, o homem que arma tudo no meio campo do Bangu. Toca para Fernandes, vai voltar com o Mário. Ficou difícil. Preferiu o toque à frente, errou. Andrade para Cléo. Não tem ninguém para partir no contra-ataque. Ele começa com o Edmar. Por elevação, joga bem com o Lúcio. Tita já partiu, o lançamento é para ele, Adílio corre pelo meio. Entre os dois, Tecão, recuo na fogueira, saiu o Tião antes da chegada de Adílio. E aí o Bangu tem espaço. Marinho fica livre para armar a jogada lá pela direita. Vai chegando o Júnior para a marcação, Marinho é esperto. Olhou e lançou. Figueiredo tira de cabeça. Repare o Edmar onde estava jogando. De zagueiro. Aí o Adílio na ponta esquerda. Toca bem pro meio com o Andrade. Vem crescendo no meio campo o time do Flamengo. O lançamento errado para Tita. Chega Gilson Paulino. Toca para Marinho. Saiu do primeiro. Figueiredo aperta em Fernando Macaé. Vantagem para Macaé. Falta dura de Figueiredo. E o Macaé fica reclamando. 35 e 40 neste primeiro tempo. 1 a 0 Flamengo. Gol de Adílio. Mário, Ado, fechou duro Moser, Lúcio, recupera para o Flamengo, ajeita atrás com o Leandro, o jogador Ado fica caído, você acompanha aí. Ele foi realmente atingido pelo Moser. Lúcio, toca no meio, toque errado, vem Mococa. Recupera para o Bangu, bate de lado com o Tonho. E aí finalmente o Arnaldo César Coelho paralisa o jogo para o atendimento do ponteiro esquerdo do Bangu. O time do Bangu joga muito macio, hein? O Flamengo joga pesado, firme, com alguma violência. Isso está contando positivamente para o Flamengo. Moisés também tem que pedir para a rapaziada mudar um pouco o estilo, hein? Quer dizer, encarnar um pouco do espírito do Moisés, né? É evidente, exatamente. 36 e 30 neste primeiro tempo, 1 a 0 Flamengo. Esporte é Vida, Rede Globo de Televisão.
Aí continua sentindo o ponteiro esquerdo lado. Joelho esquerdo. Enquanto o Ado vai sentindo aí, a gente pode dizer que é uma partida muito boa. Começou mais com a parte tática sobressaindo, depois soltou-se para os dois lados, cada um dentro do seu estilo. Agora é um jogo movimentado, tanto que o Mário Jorge tem dificuldade de entrar. E é uma partida quase que não para. Com os dois goleiros já preocupados, ataques começando a levar vantagem. O Flamengo parece que atendendo as recomendações do Cláudio Garcia, com mais movimentação, mais jogo pelas extremas e o Adílio começando a aparecer bem no jogo. Mas o Cláudio continua agitado, Mário. Melhorou o Flamengo agora, Cláudio? Melhorou um pouco, deve melhorar mais. Ele não está afim de muita conversa, não. Leandro. Ele passou 5 minutos quase pedindo ao Adílio, dando instruções especiais para o Adílio. O Adílio que agora descola um bom lançamento para a subida de Moser no espaço vazio lá pela esquerda. Lá vem o Flamengo, o cruzamento sai muito forte. Tita tenta aproveitar, reclama que foi empurrado, fica no chão. A bola vai pela linha de fundo, é escanteio para o Flamengo. É, reclama sem razão, não houve absolutamente nada no lance. Olha a bola na área de novo, tira Fernandes. A bola passa por Cléo, fica com Leandro. Aí para Lúcio não tem domínio. Bandeira poderia até marcar o impedimento do Adílio que vinha voltando, não quis. Em buscar Arthurzinho. Faz abertura para Marinho. 38 e 25. Aí o ponteiro do Bangu. Transa com o lateral direito, Gil São Paulino, outra vez Marinho. Flamengo só espera. Júnior bate na bola. O suficiente para tirar a chance do Fernando Macaé e permitir o domínio de Andrade. Olha, Galvão, pelo que eu pude observar do Cláudio Garcia, os jogadores com que ele mais reclama são justamente os dois pontas, o Lúcio e o Adílio. E a recomendação é para que fechem na hora do contra-ataque do Bangu. E aí o Flamengo sai lentamente com o Andrade. Ninguém marcando o Adílio pelo meio. Tita já partiu pela direita, Edmar pela esquerda. Ele tenta a jogada com o Tita, corta bem Mococa. Arthurzinho, faz bonito lance. Trabalha com o Ado. Protege bem, tem Arthur de novo pelo meio. Aí o Mário. O lançamento é bom, outra vez com o Ado. Figueiredo sai da cobertura. Macaé espera o cruzamento, sai muito fechado. Júnior e Marinho. Primeiro Júnior, bate na bola, joga sério. Aí Arthur encosta. Recebe e toca para Marinho. Cruzamento para a área. Quando o Moser tira de cabeça, o Arnaldo marca a falta de Fernando Macaé. Esporte é vida, Rede Globo de televisão. Vamos chegando a 40 minutos neste primeiro tempo. 1 a 0 Flamengo, gol marcado por Adílio aos 30. Cléo. Ninguém marca, Marinho parte atrás, Cléo insiste. Olha o Edmar, sempre lá pela esquerda. Andrade tenta o contato com Adílio, joga errado, dá de presente para Arthurzinho. Sai bonito do Adílio. Ado. O Leandro fica à distância, o Júnior está por aqui também. Não tem ninguém do Flamengo marcando o Marinho lá na ponta direita. Só que o Mário não tem como virar o jogo. Insiste no lance individual, bem. Júnior estica a perna e comete a falta. Olha o lance de perigo contra o Raul aos 40 minutos e 30 neste primeiro tempo. O Flamengo reclama sem razão, porque houve a falta e tem certo perigo. Aí o Mário ajeitando para a cobrança, se bem que ele bate de perna esquerda. O Raul está preocupado. Aí você acompanha. E a barreira um pouquinho mais para dentro. Leandro é o homem base, só três. O Marinho que bate forte de perna direita está por ali também. Fernandes e Tecão foram para a área. Caprichou Mário, bola na área. De qualquer maneira meteu o pé Júnior e jogou lá na geral. Tá jogando sério o Júnior como não fazia há muito tempo. Claro, é bem um símbolo desse Flamengo aí que não faz uma partida brilhante essa noite, mas é uma equipe com mais confiança, com mais espírito de decisão. E isso está pesando na balança nesse 1-0 até aqui. Mas quer o gol de empate o time do Bangu, olha a bola na área de novo. Leandro tirou de cabeça. A sobra de Mário. Tem Arthurzinho pela ponta esquerda. A posição é legal. O Bangu vem chegando. O cruzamento é bom. O Raul olhou. Outra vez subiu o Júnior para tirar e ceder novo escanteio. O Raul aplaude o Júnior porque ele ficou olhando ali quando tinha que sair.
se acompanha na repetição. A bola é cobrada de novo, todo mundo grita, o Raul obedece e sai. Gilson Paulino, fica difícil, joga pra área. Aí o Adílio com tranquilidade ajeita e deixa com o Raul. E depois foi agredido e o Moser perdeu a cabeça. É o zagueiro central, Tecão. O Moser é expulso. Amarelo ou amarelo, vermelho? Amarelo, amarelo. Olha, tinha que expulsar o zagueiro pela entrada no Adílio e o Moser pela agressão no zagueiro Tecão. É, o Arnaldo César Coelho vai perder o controle emocional do jogo. Está permitindo a violência, a indisciplina. Essa do Moser aí era imperdoável, cartão vermelho. O outro lance ainda... Ó, vocês vão ver aí na repetição. Repara aí, o Gilson Paulino toca, o Adílio domina, recua. Aí o Tecão agride o Adílio. O Moser vem e agride muito mais o Tecão. Quer dizer, vermelho para os dois. É, pro Gilson Paulino, o Arnaldo ainda poderia pensar amarelo ou vermelho. Que não foi uma agressão, foi um empurrão. Uma jogada mais... Agora, a do Moser foi sem bola, fora de lance. Bem diferente. Não, mas o lance não foi com o Gilson Paulino, não. Foi com o zagueiro de área, Tecão. Exatamente. O Gilson Paulino lançou a bola na área. Quem partiu em cima do Adílio foi o Tecão. E o Moser partiu em cima do Tecão. O Arnaldo deu só amarelo. Ficou por isso mesmo. É, mas o importante disso tudo aí é que o Arnaldo pode perder o controle do jogo. Porque já mostrou que não está com muita autoridade, não, hein? 43, 1 a 0 o Flamengo. Esporte é vida. Rede Globo de televisão. E o Arnaldo fica ali conversando com o Moser. Olha até a história, se esse cartão amarelo foi um cartão técnico, o Moser não joga a primeira partida do Flamengo das finais, caso o Flamengo vá para as finais. É, e o cartão técnico é o cartão por uma falta violenta, é exatamente esse. O disciplinário é por uma reclamação, por jogar a bola longe. Se ele tinha quatro técnicos, está pendurado, olha o Leandro, entregou o ouro, tocou para trás, vem Moser, fecha. Arnaldo diz que não houve nada. Mas o Leandro jogou de bandido e deu gol para o time do Bangu. Quem está no desespero agora é o técnico Moisés aqui no banco do Bangu. Com toda a razão, houve uma falta evidente do Fernando Macaé, que o Arnaldo faz uma péssima arbitragem, com medo de se comprometer com marcações perigosas e difíceis, que ali foi uma falta na meia-lua, visível no Fernando Macaé. Só o Arnaldo não viu. Falta do Moser por trás do Fernando Macaé. Tita faz o lançamento para frente, a bola de Lúcio. Ele marca o Arrinário, cruzamento, ele não acha, a bola passa por cima do centroavante do Flamengo. Adir ainda vai buscar pela esquerda, encara a marcação de Gilson. Tocou atrás, Andrade ajeita para Edmar, bola na tentativa de Adir, o corte final acaba sendo do jogador Gilson Paulino. Aí o Bangu vai saindo, Moser e Macaé. O Júnior chega por trás e o Arnaldo marca a falta. Chegamos a 45 minutos neste primeiro tempo. O marcador que me parece justo para o primeiro tempo, porque o Flamengo aproveitou bem sua chance. Foi uma equipe mais positiva, com destaque para alguns valores individuais, principalmente o Adílio e o Edmar, que foi fundamental no gol. E o Bangu lutando muito, mas uma equipe que ainda sem definição ofensiva. Agora, de negativa violência e atuação muito ruim do Arnaldo César Coelho. E aí o Arnaldo apita de novo para marcar o lance favorável ao time do Flamengo. De longe o Mário reclama e o Júnior vai para a cobrança. 45 e 40. Vai terminar o jogo em seu primeiro tempo. Tita faz o domínio. Toca atrás para Figueiredo, ele tem espaço. Vamos chegando aos 46 minutos. Vai terminar o Arnaldo, se encaminhou ali para o meio. Raul bate para frente. Tita de cabeça, Fernandes devolve. Fernando Macaé ajeita no peito, ergueu o braço direito, Arnaldo César Coelho. Final dos primeiros 45 minutos. Um para o Flamengo, gol de Adílio. Zero para o Bangu. Agora nós vamos rever com Carlos Valadares este gol de Adílio, os melhores momentos deste primeiro tempo. Depois voltamos ao vivo aqui no Maracanã. Esporte é vida, Rede Globo de televisão.
individual, fica difícil o Flamengo usar a jogada individual e a sua habilidade. Dírio. Vini Giovani. Júnior. Caiu sozinho. Toque de Andrade. Adílio no meio de campo. Agora sim partindo para a grande área. Procurava Zico para o jogo. Tomou Serginho. Com Marquinhos. Marcado pelo Vitor. E o toque do Rei. Mas não tem nem o que se justificar, né? Tá pedindo desculpa ali aos companheiros. Olha o Flamengo. Zico está sofrendo ali a marcação do Serginho. E o juiz deu apenas tiro de meta para o Vasco. Mazzaropi pede calma aos jogadores de defesa do Vasco. Vai ajeitando a bola para sair ali em jogo. É, dentro desse esquema do Flamengo, com dois cabeças de área, o Lico perde um pouco a sua importância tática, especialmente num jogo que o Flamengo é ofensivo. Talvez para o segundo tempo, o Carpegiani possa pensar no Ilcinho como uma forma de abrir esse forte bloqueio do Vasco. Lateral para o Flamengo. 43 minutos, instantes finais desse primeiro tempo aqui no Maracanã. Uma grande partida de futebol e daqui sai hoje o novo campeão da Taça Guanabara. Galvão. Cruzamento para a área. Marquinhos furou. Tira Marinho. Lico. Adílio atrasando para Júnior. Devolução de Júnior procurando a Lico. Chegou junto o Ney. Dudu. Serginho. Giovani. Pedrinho. Roberto virando. Tomou Marinho. Esporte e a determinação, Rede Globo de televisão. E o Leandro foi derrubado aí. O juiz mandou prosseguir, além da vantagem. Júnior, Zico. Celso foi legal na bola. Tá caído o Zico, sentindo. Mas a entrada foi legal. Foi uma... Matou bem o lance. O zagueiro do Vasco. Ele deu tostão na perna direita do Zico. E agora o Marinho parece que querendo retribuir, né, o que o Zico sofreu. Fez a falta no jogador vascaíno e quase sai uma briga aqui no Maracanã entre os jogadores. E o Roberto é o mais exaltado deles. O Ney chegou ali estufando o peito e empurrando os jogadores do Flamengo. O Leandro vai tirando o Pedrinho aí. O Vasco, o Roberto continua discutindo. Olha, é o que eu estava dizendo, hein? Esse jogo não é mole para o juiz, não. É um jogo complicado. Os jogadores estão catimbando. Há uma certa violência. O Zé Roberto contemporiza até de uma forma saudável, utilizando o bom senso, porque não pode também. Olha aí, o jogo deu um pontapé no Dudu. Né? Foi claro aqui na imagem, o Nunes chutando o Dudu. O telespectador pôde acompanhar. O Dudu levantou. Foi lá tirar a satisfação e o Nunes chutou o Dudu. Claro o lance aqui. Está aí o Luiz Carlos Félix procurando o auxiliar, o José Roberto Wright. Jogadores do Flamengo de um lado, os jogadores do Vasco do outro. Enquanto isso, o Zico foi atingido lá pelo departamento médico. Já está se recuperando. Olha aí, o Leandro agora dando um soco no Pedrinho. Tá dando bem para ver aí o telespectador acompanhar o problema entre os jogadores. É, já é hora de cartão vermelho, pelo menos um ou dois, para que esse jogo possa chegar ao final, hein? Bem, partida interrompida aqui no Maracanã. 46 minutos, Vasco da Gama 0, Flamengo 0. Esporte e disciplina, Rede Globo de televisão.
Bom, vamos torcer para que esse jogo acabe numa boa, né? Afinal, o público pagou caro, prestigiou o espetáculo. E não vai ficar muito bem o pessoal voltar para casa assistindo aqui uma briga entre os 22 jogadores. E o Zé Roberto Reit chama os dois capitães, o Roberto e o Zico. E o Bozer está com um hematoma enorme no olho direito, dizendo que foi naquela jogada que ele foi obrigado a sair de campo. Um hematoma enorme, mais parece um boxer do que um jogador de futebol. Pô, mas foi um lance, sabe, sem nenhuma maldade, não é, Márcio? O jogador atingiu sem querer, tanto que o juiz estava próximo, viu o lance, autorizou a entrada do departamento médico e nem chamou a atenção do jogador do Vasco. E Zé Roberto Reit continua chamando 2-2. Agora é o Nunes e o Ney. Agora, esse Zé Roberto Reit parece outra pessoa, muito diferente daquele do jogo Flamengo e Atlético. Qualquer falta era cartão vermelho. Hoje é o sujeito que mais contemporiza todos os juízes, porque já havia razão mais do que suficiente aí para expulsar 2 ou 3 jogadores. Inclusive, o jogo ficou parado agora 2, 3 minutos, sem a menor necessidade. Bom, e agora a falta que o Dudu sofreu e que originou tudo isso vai ser cobrada pelo próprio Dudu. Muita gente aí na beira do gramado. O jogo foi reiniciado. Galvão. E o juiz terminou o jogo. Fim de primeiro tempo. Raul, Galvão. Como é, Raul? 1-0. Até agora está tranquilo para o Flamengo e para essas finais. Tranquilo e eu muito preocupado, né? A bola fica rodando lá perto, como quem não quer nada e tal. O goleiro realmente é um... Eu não trabalhei nada, mas me preocupei muito, só isso. E o Flamengo tem que vencer, porque senão esse é o seu último jogo oficial, né, Raul? É, e tem mais isso ainda, né? O Flamengo tá jogando bem, teve algum erro e tal, mas é um time que joga muito, né? Um time que quando quer realmente dá espetáculo, dá alegria, né? É um grande time, sabe, o time do Flamengo. Eu gosto de estar nele. Ok, Raul. E eu aproveito para informar aqui, Galvão, sobre aqueles cartões amarelos do final do primeiro tempo. O cartão do Tecão foi um cartão técnico. Então, como ele tinha 4, ele está fora da primeira partida que o Bangu vai fazer nas finais. Agora, quanto ao cartão do Moser, foi um cartão disciplinar. Então, ele não está fora das finais, caso o Flamengo vá para as finais. Então, ele tem condição de jogo. E o Arnaldo está rigorosamente certo. Eu que estava errado no momento, quando disse que seria o 5º cartão técnico do Moser. O cartão técnico para o Tecão, porque ele fez uma falta de jogo. Então, o cartão técnico. E o do Moser... A bola já estava fora de campo e o jogo já estava paralisado, com falta em favor do Flamengo. Então, é considerado como um cartão disciplinar, porque não foi uma falta de jogo. Bom, e isso vai acabar, né, Galvão? Porque no ano que vem o CND já regulamentou e acaba o cartão técnico, acaba o cartão disciplinar e ficam 3 cartões, aí sim o jogador está suspenso. Como ele surgiu, né? Como era anteriormente, antes de inventarem mais essa. A saída pertence ao Flamengo neste segundo tempo. 1 para o Flamengo, 0 para o Bangu. O gol marcado por Adílio aos 30 minutos do primeiro tempo. Autoriza Arnaldo César Coelho e começa o jogo do Maracanã em seu segundo tempo. Nenhuma alteração, nem no Flamengo e nem no time do Bangu. Aí o Flamengo jogando com o Júnior. O toque para Edmar, chega mais esperto que ele no lance Arthurzinho. Só que o Edmar acaba cometendo a falta por trás em cima de Arthurzinho. Bateu bem lá na frente e o Arnaldo deixou correr. Marinho, de calcanhar bonito como o Coca. Aí o Mário. Lançamento para Tonho. E a falta que já foi cometida pelo Leandro, que deu duro em cima do Tonho. 40 segundos neste segundo tempo. Aí ajeita Fernandes. O lançamento para Tonho, que partiu decididamente no apoio. Leandro fica na marcação. O cruzamento leva perigo. Júnior escora de cabeça. Mário. Faz ótima inversão para Marinho. Subiu a bandeira vermelha do senhor Carlos Elias Pimentel, determinando a posição irregular do ponteiro direito do Bangu. É, e temos a perspectiva de um ótimo segundo tempo, porque a vantagem do Flamengo obriga o Bangu, evidentemente, a sair um pouco do seu esquema cauteloso. Teremos ainda mais espaço para que o Flamengo possa executar melhor o seu contra-ataque. Tem jogadores para isso, principalmente com a Adilho e sua nova função. E... vamos esperar apenas que a violência não atrapalhe nem a insegurança evidente do Arnaldo César Coelho no jogo de hoje. Aí lentamente vem saindo o time do Flamengo. 45 minutos mais para a decisão ou não deste segundo turno. Tivemos um vencedor ao final de 90 minutos.
leva o título do turno. Em caso de empate, prorrogação de 30 minutos. Mais empate, pênaltis. De qualquer maneira, hoje é a decisão. Gilson Paulino. Marinho. Toca no meio para Mococa. Sai na cobertura, Cléo. O lançamento para frente vai encontrar o corte de cabeça de Figueiredo. Aí Andrade. Gira para o meio outra vez com Figueiredo. Tentou o toque para Andrade, adiantou demais. Deu de graça para Mário. Ele lançou na perna que não é a boa. E aí o Raul. Bem, quem lançou foi o Tecão, né? Vai bater à frente o goleiro do Flamengo. Vai subir Tita. Não achou nada. Edmar e Mococa. Melhor para Edmar. Ergueu demais a perna à frente de Tonho. Arnaldo César Coelho marca a jogada perigosa do número 9 do Flamengo. Aí o Fernandes deixando para Tião. Zagueiro Tecão. E como o Bangu já está classificado para as finais com qualquer resultado, o Mário Jorge já informou que o Tecão tem 5 cartões. Está fora da primeira partida da final. Aí o número 3 do Bangu. Lançamento à frente para Fernando Macaé. Vem duro nele Andrade. Foi muito mais no homem que na bola e cometeu a falta. Cobrança de Gilson Paulino. Aí à frente o time do Bangu que corre atrás do prejuízo. Perde por 1 a 0. Tita cortou bem. Adílio. Saiu bonito para Tita. Tentou a jogada bonita. Saiu do Mococa, mas perdeu para Arthurzinho. Mais bonito o lance em cima de Tita, mas complica para Mococa. O jogo fica feio ali pelo meio. Aí o Mário, agora tem espaço, tem Ado partido pela ponta esquerda, tenta o lance individual, entra na área, pede a falta antes da entrada da área. O Figueiredo tomou por entre as pernas, ficou no desespero, esticou a perna e cometeu a falta do Mário. Acompanha aí no replay como realmente existiu a falta em cima do Mário. E é um momento de um imenso perigo para o time do Flamengo, porque ali o Bangu tem Mário e Arthurzinho. Com muita habilidade para o toque, para bater no jeito. O Mário bate de perna esquerda, o Arthurzinho de perna direita, que é pior ainda para o goleiro Raul. 4 minutos e 20. Um grande momento para o time do Bangu nesse segundo tempo. Quem vai ajeitando é Marinho. Aí o Cléo gritando para o Raul, cuidado, ele sabe disso. Ali a coisa ficou feia para o lado dele. Flamengo catimba o que pode, o que tem direito. Olha o Lúcio ali. Tonho, Mário, Marinho. E mais o Lúcio do Flamengo. Arthurzinho saiu da parada, está na área. O Marinho se irritou porque não deixaram ele cobrar. Fica por ali o Mário. Também o Tonho. Dá a impressão que vai tocar para trás. Raul preocupado, partiu Tonho, jogou para fora. Aí é só tiro de meta para o goleiro Raul. 5 minutos e 20 neste segundo tempo, 1 a 0 Flamengo. Esporte é vida, Rede Globo de televisão. Aí sai jogando o Flamengo. Sai com o Figueiredo. À frente do Fernando Macaé, volta para Moser. Tem a opção de Júnior pela lateral esquerda. Ainda vai conduzindo Moser. Saiu do Marinho. Tenta o lance individual pelo meio. Brigou com muita vontade, se estranhou com o Tecão. Tita na cobrança, rápido para Edmar, tem a chance, perna esquerda, bate para fora. E os jogadores do Bangu ficam discutindo entre si, porque ficaram preocupados da discussão do Moser com o Tecão e esqueceram de marcar o Edmar. O time do Bangu está muito intranquilo, com a responsabilidade de decidir, de reagir. Há pouco naquela falta ali, ninguém se entendia sobre o cobrador da falta e agora, por pouco, o Edmar não aproveitava essa completa falta de marcação da defesa do Bangu. O Flamengo também meio agitado, com muitas decisões em seguida. É um jogo intranquilo, mas o Flamengo tem mais experiência exatamente para esse momento.
Aí o lateral para o Bangu, porque a bola bateu por último no jogador do Flamengo, Adílio. O goleiro Tião, que substitui o Toinho, que foi uma grande figura do campeonato. Leandro aparece. Aparece escorando para Lúcio. Ele encara a marcação do Fernandes. Teve uma vantagem no Fernandes, perdeu para o Toinho. Aí outra vez o zagueirão Fernandes. O apoio pela esquerda do Toinho. Aí a bola deu nele com uns 10 a 0. Movimentação de Leandro. Edmar. Sai da marcação de dois. Faz boa jogada, ajeita para Cléo. Pede o apoio atrás de Moser, que tem espaço para carregar o Flamengo à frente. Vem com muita vontade em cima dele o Mário. Adílio. Tá duro nele Gilson Paulino, a devolução para Moser. Ok, não vale mais nada, porque quando ele ajeitou, o Arnaldo disse que ele ajeitou no braço, ele não se conforma e a torcida reclama, mas a falta está marcada. Claro que a arbitragem está certa, agora o Moser me parece muito intranquilo, muito nervoso, um jogador que atravessa uma fase excelente, mas aceitando provocação, reclamando da arbitragem, enfim, pode prejudicar até o Flamengo em qualquer lance aí. Aí o Tião sai jogando. Fernando Macaé veio buscar. Leva bem, leva vantagem em cima de Andrade. Parte como espaço, adianta demais. Vem na marcação Cléo. Tenta a falta, mergulha Fernando. E acabou realmente sendo atingido por trás por Cléo. A falta está marcada. Aí o Bangu se ajeita para a nova cobrança. Repare aquilo que disse o Márcio. Os jogadores estão se entendendo. O Marinho ficou irritado porque não deixaram cobrar outra falta. E essa deu toda a pinta de que chamaram o Marinho para bater e ele foi embora. Arthurzinho no capricho na direção de Fernandes. Ele tem a chance de partir atrás da bola e tirar novo cruzamento contra a área do Flamengo. Fica difícil. Aí o Ado. Devolução a Tonho. Bate na bola Lúcio. A lateral outra vez para o Bangu. Raul fica gritando muito. Figueiredo bate de cabeça, Raul não quer a falta. Andrade tira. A bola outra vez na área do Flamengo. Apenas a cobertura de Figueiredo e o Arnaldo já marcava um empurrão. 9 minutos e 30. Esporte é vida. Rede Globo de televisão. O time do Bangu mudou completamente seu esquema, joga mais avançado, até o lateral esquerdo, o Tonho e também o Tecão se adiantam para ajudar o ataque, mas o Flamengo até aqui não sabe aproveitar muito bem os espaços que tem. O Cléo continua não fazendo uma boa partida, o Tita meio subindo do jogo e o Adílio precisa produzir mais jogadas pelo setor esquerdo. O Flamengo depende até muitas vezes dos avanços do Moser e do próprio Figueiredo. Aí vai o Tita pela direita, a marcação ele mococa. Ele tenta a finta, leva vantagem, linha de fundo, cruzamento, atira, mergulha e bota para fora. A jogada que nasceu pela direita, você vai acompanhar no replay, com boa jogada do Tita e o Adílio chegando atrasado, apenas raspando na bola. E aí você já vê de novo ao vivo o lance da bola nas mãos de Raul. Adílio e Gilson Paulino. Júnior faz bonita jogada em cima de Gilson. Parte com vontade pela ponta esquerda. Faz a proteção. Saía da marcação, recebeu a falta. Próprio Júnior na cobrança, mexendo com o Andrade. Tentativa com Adílio, a bola é do próprio Andrade. Tenta o lance individual, fica muito marcado. Abertura para Júnior pela esquerda, tem a chance do cruzamento. Caprichou no pé esquerdo. Veio por baixo. A chance de Cléo, não tem domínio. Aí o Lúcio pelo meio conserta. Tá todo mundo marcado. Cléo. Tita parte. Ele tenta a finta. Ainda leva vantagem. Enfia para Adílio. A chance é boa. Saiu o goleiro. Bateu no goleiro. Aí não vale mais nada. O Arnaldo César Coelho estava marcando o impedimento do Adílio. E o amarelo demorou demais para marcar o impedimento.
Marcação certa, mas muito atrasada, quase tumultuou todo o lance. Vamos lá. O Bangu vai no contra-ataque. Você pode conferir no replay, inclusive, se houve ou não um impedimento do jogador Adílio. E agora já o Raul saindo de novo, com o Moser, meio tumultuado. Adiantou demais, perdeu. Olha a chance de Fernando Macaé, vem chegando o Bangu. Bonita finta, bateu pra fora! Fez uma grande jogada. Ao abrir o espaço, acompanha no replay como ele teve a chance. E depois chutou pra fora. Mas o Moser reclama do juiz Arnaldo César Coelho, porque ele driblou um jogador do Bangu e nesse drible ele sofreu uma falta, mas o juiz deu a lei da vantagem. Na segunda vez, então, ele perdeu a bola e ocasionou esse chute do Fernando Macaé. Foi exatamente isso aí. E o juiz está certo, é que eu venho dizendo, o Moser, tecnicamente, faz uma partida até muito boa. Destaque absoluto, inclusive no campeonato. Mas está muito nervoso, muito agitado, querendo decidir tudo sozinho. E de vez em quando isso pode comprometer um pouco o jogo. Fernandes escora bem de cabeça. O jogo é bom também no segundo tempo. Aí o Tonho ajeitando para o Bangu. Toca de lado, movimenta com o Mário. Armou o lançamento cumprido. Lúcio está próximo a ele, fica difícil. Cléo vem para tentar decidir de qualquer maneira. Acabou sendo envolvido por Ado. Arthurzinho está livre no meio da área. Moser tira de qualquer maneira. Flamengo pode armar o contra-ataque que começa com o Lúcio. O lançamento é para Elimar. Ele e o Tecão. Muito mais para o Tecão. Toca na frente para Marinho. À frente de Adílio, ele mexe no meio com o Mário. Parte pelo meio o Arthurzinho. O lançamento é para ele. Por cima deu Moser. Aí Júnior. Sai da marcação de Macaé. Andrade vai servir de opção ali a seu lado. Tem a chance de devolução com Júnior. Outra vez Andrade. Toca a bola no time do Flamengo. Insiste com Júnior. Marcado por Mococa. Também por Gilson Paulino. De calcanhar deixa bonito com Adílio. Ele tem Andrade. Tenta o lance individual. Ficou na marcação de Mococa. Olha o cruzamento para Tita. Melhor Fernandes. Aí o ponteiro Ado. Deixa com o Arthurzinho e parte à frente. O lançamento é para Fernando Macaé. Bom, Raul saiu do gol, a bola é dele. Esporte é vida, Rede Globo de televisão. Daqui a pouco o Mário Jorge vai informar a renda, que é boa. É uma renda de 103.493.400 cruzeiros. Aí o Flamengo parte pela direita com o Lúcio. Tem a chance da jogada individual em cima do Tonho. Fica sem espaço, tira o cruzamento na perna esquerda. Edmar sobe, não acha nada e parte atrás da bola. Chega primeiro, sai do Marinho. Toca para Adílio. Júnior encosta a seu lado. Faz a finta Adílio. A tabela com o Júnior. Outra vez Adílio. Bateu direto, bateu em cima do Tecão. O Flamengo começa a buscar jogo pela esquerda, Márcio Guedes, com Adílio e com Júnior. É, sempre a mesma coisa, usando o talento dos dois jogadores, um setor em que eles atuam mais à vontade. Aí o Moser corta, mas Fernando Macaé é esperto. Mário parte pelo meio, ainda o Macaé busca jogo com o Marinho. Quem está na marcação na lateral é Figueiredo, cruzamento para área, o impedimento é marcado. O impedimento de Mário, que estava ali parado. O Arthurzinho fechou por trás. Quem estava impedido era o Mário, número 10. É, e você falou que esse jogador, Fernando Macaé, é esperto. Convém até lembrar para o público de Minas que esse jogador é disputado pelo Cruzeiro. A questão já chegou ao CND. E o público desse jogo, 74.154 pagantes. Olha, nesse momento, 15 minutos, o jogo está equilibrado. O Bangu é uma equipe muito mais ofensiva agora. Sabe aproveitar as falhas e defesas do Flamengo, embora sem poder de conclusão. E o Flamengo, de vez em quando, usando a jogada pela esquerda, usando a velocidade, também é uma equipe muito perigosa. Agora, na parte psicológica, o Flamengo continua melhor, com mais confiança e mais espírito de decisão. E isso vai contando a seu favor. Falta de Lúcio em cima de Tonho. Aí o Fernandes sai jogando. Bate para frente de qualquer maneira. A devolução é do Figueiredo para ninguém. A bola vai lentamente saindo pela linha de fundo. O Esporte é Vida, Rede Globo de televisão. Impressa o time do Bangu, movimentação no túnel do Flamengo.
Daqui a pouco teremos uma substituição aí do Cláudio Garcia. Andrade ficou no meio do caminho. Macaé vem buscar jogo e leva perigo. Arma bem pelo meio. Saiu também do Cléo. Arthurzinho. Abertura com o Ado. Vai encarar a marcação de Leandro. Adiantou demais. Chegou Leandro. O Ado cometeu uma falta. E quem vai entrar, Galvão, é o Lico. Um jogador que há 60 dias não joga. E vai jogar hoje pela primeira vez após operar os dois joelhos. Aí é outra falta marcada, agora em cima do Andrade. É, o Lico foi para os Estados Unidos, não deu certo, voltou, outra operação. Há muito tempo realmente sem jogar. É um jogador, não é, Marcos? Importantíssimo no esquema do Flamengo. Vários técnicos em vários campeonatos e conquistas importantes do time do Flamengo. É, fica até difícil imaginar que ele vai encontrar ritmo num jogo como esse daí. Em todo caso... Olha o Bangu partindo de novo, leva perigo. Arthurzinho, quem sabe agora, bateu à direita do gol de Raul. O Rei Arthur, como é conhecido nos torcedores do Bangu, acompanhando o replay. Teve tudo. E quantas vezes durante o campeonato ele fez assim? Buscou o canto certo, bateu, só que bateu para fora. É, o Raul saiu muito bem, fechou o ângulo. E não estava muito fácil para colocar a bola no ângulo direito do Raul, não. Perdeu um pouquinho o ângulo. Agora, decisão é decisão, né, o Galvão? O Arthurzinho não deve estar tão à vontade, né? Vamos lá. Lico, você entra no lugar de quem? Edmar. Ok, Lico. Ele que não joga, portanto, há 60 dias. Aí, Márcio, uma alteração importante. Sai o homem de frente do time do Flamengo, entra um jogador que jogou no meio ou pela ponta armando. Alteração até meio estranha, hein? Porque o Edmar joga uma boa partida, muito móvel. E recua para tirar o Tecão ou o Fernandes ali da jogada. Claro que o Cláudio quer reforçar o meio campo, tentar segurar esse 1-0, atrair ainda mais a defesa do Bangu e ficar só no contra-ataque. Pelo menos essa é a ideia que ele nos dá. E aí o Bangu, que vem crescendo no jogo, teve uma boa chance um instante atrás com o Arthurzinho. Aí vem o lançamento para frente. É o lateral Tonho, que está lá pela ponta esquerda. Acabou perdendo para Leandro e para Figueiredo. Lúcio. Tenta o movimento no meio com o Andrade, só dá Bangu. Aperta a Mococa. Gilson Paulino, aí para Tonho, um lateral e o outro, os dois no apoio de uma vez só. A boa inversão pela direita com o Marinho. Gilson Paulino corre na área, também Macaé, Arthurzinho e Mário. Se atrapalham os jogadores do Bangu, a bola tocada. Antes da chegada do Ado, chega Leandro para cortar. E depois o Tonho comete a falta. Bom, deixa eu perguntar ao técnico Cláudio Garcia, e essa alteração vai fazer o Flamengo um pouco mais retraído, jogando de contra-ataques? Ah, o Tita passa esse centroavante. O Lico entra na ponta esquerda e o Adílio vai na meia direita. Normal. Ok, Cláudio. Pode vir um momento de preocupação aí pro time do Flamengo, porque o Leandro esticou a perna para cortar, cortou e caiu. Isso normal do Cláudio Garcia, normal, meio confuso, né? Mexe muito no time. Agora ele tenta reforçar o meio campo. O Flamengo perdeu nos últimos 10 minutos. Talvez até consiga isso, acumulando mais gente por ali. E o Bangu, cada vez mais, sai do seu sistema defensivo. Então é até possível que com essa alteração, apesar de confusa, o Flamengo tenha mais facilidade no contra-ataque. Agora o Bangu joga bem, com grave problema. Muito nervoso e perturbado na hora de concluir. As conclusões do Bangu até aqui são simplesmente péssimas. Tanto que o Raul, a única coisa mais difícil ali foi sair para fechar o ângulo na bola do Arthurzinho. Que no mais, não tem muito trabalho o Raul no jogo, não. Aí o Lico na sua primeira participação no duro em cima de Gilson Paulino. Que sai dele, sai bonito também. Do Adílio recebe a falta na entrada de Adílio. Tem pressa o time do Bangu. Ele movimenta pela direita com o Marinho. 1-0 vai vencendo o Flamengo. Gol de Adílio aos 30 do primeiro tempo. Lúcio faz o corte e deixa com Cléo. Tita vai partir pela direita. Lico parte pela esquerda. Ainda a bola de Cléo. Toca de lado para Lúcio. Tita está bem aberto lá na ponta direita. Ele demora, se atrapalha. Andrade. Aí chega Leandro. Olha para Cléo, toca com ele. Tita finalmente recebe como ponteiro direito, movimentação para Lúcio. Adílio encosta, recebe, tenta a tabela e perde no passe. O Bangu vai armar outro contra-ataque. Ado, passe errado de graça para Andrade. Vem por trás, tenta a falta, Lúcio ajeita, rompe de qualquer maneira Tecão. Aí parte pelo meio Arthurzinho. Cléo é quem dá o combate, a bola enfiada para Fernando Macaé. Ele mergulha antes da chegada do Figueiredo. Nitidamente forçou nesse lance. Olha,
Flamengo... divertidos agora o Arthurzinho e o Mário com reclamações junto ao Arnaldo. E o Flamengo vai saindo pelo meio, Andrade. Daí para Júnior. Abertura de lado com o Lico. A única opção é Adílio. Recebe. Fica cercado por três jogadores do Bangu. E o Flamengo vai mudar de novo. Vai entrar Heitor. Ele tentou achar um espaço, acabou perdendo e cometeu a falta. E fica discutindo com o Tecão. O Tecão tá forçando, né? Ele já tá fora do outro jogo, então tá forçando a barra, tentando levar alguém com ele. Lúcio leva a melhor pela direita, movimenta Cléo. Tita recebe pelo meio. Olha atrás a posição de Lico. O toque esperto para Tita. O próprio Lico encosta. Cléo, uma tabela. Mococa chega bem para fazer o corte. Aí o Mário. Pode armar o contra-ataque do Bangu. Começa com o Arthurzinho. O lançamento para o ponteiro Ado. Leandro sobe e tira de cabeça. O Ado passou. Esqueceu a bola, foi em cima do Lúcio e perdeu o lance. Aí o Lúcio. Léo, a torcida do Flamengo tenta empurrar o time. Lico. Passe para Adílio. A boa devolução com o Lico. Tecão não saiu na cobertura, só vem chegando agora. Ainda Lico. Outra vez Adílio. Lúcio penetra. Lançamento para ele. De cabeça com o Lico. Tenta bater, tiraram na hora certa. Andrade. Fica difícil. Tanto passe, acaba perdendo. Ado. Vai trabalhando pela esquerda. 23 e 20. Aí pelo meio vem Tonho. Heitor, quem é que sai para você entrar? Cléo. Ok, vai entrar Heitor no lugar de Cléo. Cláudio Garcia vai mexendo para todo lado. O Leandro deve ir pro meio, né? É, seguramente. Aí vem o Bangu. Crescendo lá pela esquerda, o cruzamento para a área, a bola bate no Cléo. Figueiredo tenta evitar o escanteio, apenas faz complementar o lance, jogando a bola pela linha de fundo. Grandes criações essa noite do nosso cientista Cláudio Garcia. É, e no banco ele ainda tinha um jogador, número 14, Vitor, que é meio campo. E aí a alteração do Flamengo, lentamente vai saindo o Cléo. 24 minutos. 1 a 0, o Flamengo vai sair Cléo para a entrada de Heitor. Já o técnico Moisés, que ainda não fez nenhuma substituição, dispõe do goleiro Júlio Galvão, do zagueiro central Jair, do meio-campo Índio, de dois pontas, o ponta-direita Miguelzinho e o ponta-esquerda Marcelinho. E o Flamengo já gastou as duas alterações. Lico no lugar de Edmar e Heitor no lugar de Cléo. Aí o Heitor vem entrando e vem bola na área do Flamengo. Leandro escora de cabeça. Lico. Bate esquisito para trás, a cabeçada mais esquisita ainda do Marinho. E o Raul acabou pegando. Esporte é vida, Rede Globo de televisão. Márcio Guedes, as alterações do Flamengo. Não, mas da maneira como é que está o jogo, o Flamengo saindo de trás, cauteloso, tentando as jogadas pelas extremas. Muito confuso até o jogo ficou taticamente, não deve haver grande alteração. Não, o Cléo não estava bem no jogo, pode aproveitar mais o Heitor pela lateral. O próprio Leandro, um jogador também muito bom no apoio. Quer dizer, levando-se em conta as circunstâncias da partida, o Flamengo não tem a perder com essa alteração, não. E aí o Heitor, primeira cobrança de lateral. Leandro já aparece na nova função, de apoio pelo meio. Fernandes tira de qualquer maneira, Andrade escora. Adílio tenta. E a jogada perigosa na entrada com a perna esticada à frente do capitão Mococa do time do Bangu. Aí o Heitor ajeita para a cobrança. Tá certo que ele bate forte, mas daí é abuso. Só rolou de lado para Andrade. Júnior. Outra vez Leandro. Abertura pela direita com o Lúcio. Encostou por lá também Heitor, mas ele encara a marcação de dois. Do Ado e do Tonho, que está na sobra. Tira o cruzamento. Atira o bate de cabeça, bate todo atrapalhado. O Tita cortou a visão do Adílio no lance. Ele ficou sem saber se dava de cabeça. Acompanha no replay. Ou se tentava o chute. Aí não fez nenhuma coisa nem outra.
os cruzamentos sempre levam muito perigo à defesa do Bangu. São sem, inclusive, a bem extensa nesse tipo de lance. E valeu a jogada aí. A jogada do Lico em cima do Gilson Paulino. Aí o Lico acaba atingindo o jogador do Bangu. Ficam reclamando os jogadores de defesa do Bangu. O Flamengo vai ao ataque com o Adílio. Faz a proteção junto à linha de fundo. Sai do primeiro, sai do segundo. Grande lance de Adílio. Bate para trás. A chance de Lico. O cruzamento, Lúcio de cabeça. Vai na bola, Tião, e bota para fora. Um grande lance do Flamengo. Veja no replay. Primeiro o Adílio nas fintas, depois o Lico no giro e a cabeçada do Lúcio e a grande defesa do Tião. O Flamengo precisa aproveitar, insistir mais nas jogadas pelas extremas, usar o Adílio contra o Vasco, vencer o jogo por ali e cruzar as bolas, como eu dizia antes, porque a zaga do Bangu tem deficiências nos cruzamentos. Tanto o Tecão como o Fernandes, eles são muito hesitantes, são jogadores que não vão firme para a disputa de bola. O Mozer está na área para aguardar o cruzamento e o Adílio está fora de campo. Cobrança de Lúcio. Bate muito fechado. Ninguém vem. Vem Mozer, mas meio desequilibrado. Bateu errado na bola e cedeu o tiro de meta. E ficou sentindo. Fica caído o Mozer sentindo cãibras. Repare aí. Dois jogadores do Flamengo. O Flamengo tem nove em campo. Bangu tenta se aproveitar. Heitor bate para frente. Fica com nove jogadores em campo o time do Flamengo. Aperta Júnior. Vem Lico no auxílio. Acaba levando vantagem Júnior. E o rebu perigoso de longe para Raul. 28, Sport é vida. Rede Globo de televisão. Aí o Júnior faz sinal. Está esperando. Porque Adílio e Mozer estão fora de campo. Um sendo atendido pelo médico e o outro pelo massagista. E o Flamengo já fez duas alterações no jogo. Aí o lançamento para a área, Júnior ajeita no peito. Mesmo complicado, ele leva vantagem. Aí bate para fora de qualquer maneira. Aí o Adílio. Para ele parece que está difícil. Dá todo jeito que para o Adílio ali não dá mais. Bangu no ataque, o Flamengo com 9. Todo atrás na entrada da área. Bate na bola ali, cede outro lateral. Momentos dramáticos para o Flamengo. Já fez duas alterações. Tem dois jogadores importantíssimos machucados fora de campo. Tecão. Movimenta para Gilson. Chega Júnior na marcação. Bola rolada para trás, para Marinho. Lico dá o combate, Tita também, não tem ninguém na frente no time do Flamengo. Júnior tira de qualquer maneira, sobra de Fernandes, só dá Bangu no ataque. Tem dois jogadores a mais em campo. Aí vem o Tonho, a bola é cortada. Mococa domina, o Adílio já voltou, mas está mancando sem condições. Gilson Paulino, sai da marcação de Lico. Olha o cruzamento, vai subir Leandro. Sobe, não acha nada. Heitor também não. Acabou falhando o ponteiro lado. Heitor joga de qualquer maneira em cima do Tonho e fica com o lateral. Bola não chegou a sair, não. Ainda o Heitor. Sai com o Andrade. Tenta a finta, dá de graça. Ado. Jogada de Tonho. Dois do Flamengo em cima dele. Outra vez o Ado. Armou o cruzamento para a área, preferiu investir pelo meio. Toca mais atrás para Mococa. Aperta de qualquer maneira o Bangu, mas o passe é mal feito. Mococa faz uma péssima apresentação. E o Flamengo agora tem que aperrar um pouco para retranca e para raça também, porque não é brincadeira. Depois de várias decisões, o time mostra um certo desgaste. E sem o Mozer e o Adílio, que faz número aí pela ponta esquerda, teremos alguns minutos dramáticos, embora o Flamengo continue com a opção de chutão para frente na tentativa de uma bola qualquer perdida contra-ataque. Como nesse caso com o Tita. Mas ele já tem que lutar com dois. A sobra é de Tecão. Repare, você vai ver aí como o Adílio está mancando. Ele não conseguiu nem chegar próximo ao lance. Repare, você viu aí. Não tem a mínima condição o Adílio. Recebe a bola. Mesmo assim, com muita habilidade, ele se livra. Sabe muito. Toca para Tita. Lico parte pelo meio. O lance é dele. Tenta a jogada individual. Ficou na marcação de Fernandes.
E o Moser também não vai conseguindo voltar. Adílio tenta a falta. Fica praticamente com 9 o Flamengo. Moser continua fora e o Adílio se arrasta em campo. Eu vou falar que o Dr. Célio Cortec, os casos, o do Moser e o do Adílio. O Moser ganha e o Adílio entorce o tornozelo. Não faz número apenas até o final do jogo. Acho que os dois estão em precárias condições. Aí o Mococa vai partindo, o Moser volta. Volta correndo normal. Mas como disse o médico, os dois estão em precárias condições. E o Bangu aperta. Sabe que o momento é bom. Arthurzinho. Dentro do espaço. Com o Ado. Abertura para Marinho. Júnior sai na marcação. Perigoso o time do Bangu no ataque. Andrade briga. Júnior bate na bola. Aí o Andrade. Por elevação com o Adílio. Com dificuldades ele parte para o domínio. Tenta o lançamento, joga nas pernas de Tecão. O Flamengo tem um lateral. Apesar da grande vantagem, o Bangu parece saber o que fazer com o jogo, com a bola. Aproveitar essa grande vantagem que tem. E o Flamengo, com um grito da torcida por trás, vai segurando a barra aí, né, Galvão? Aí vem o Flamengo. Lico faz boa jogada, tem o lance com o Tita. Aí ele não tem com quem jogar. Volta para Andrade. Olhou o Adílio pela ponta esquerda, tocou para ele. Vai tentando entrar no jogo o Adílio. Outra vez Lico. Insistiu com o Adílio, ele pediu uma falta, o juiz não deu. Esporte é vida, Rede Globo de televisão. Aí vem o Bangu partindo com muita vontade pela esquerda. O lance do Mário. Abertura para Tonho, que definitivamente dá o apoio lá pela esquerda. De novo o Mário, tenta a finta, sai do primeiro, tem a chance do cruzamento. Encara a marcação do Heitor, dá duro nele Heitor. Vem Andrade com Leandro, bola para frente, domina Tita. E os homens do Flamengo continuam preocupados. Tanto que o Célio Cotec está atrás do gol do Raul. Quando o Lúcio parte no contra-ataque, Adílio corre pelo meio. Ele não tem com quem jogar, bate direto, joga em cima das pernas do Tecão. Ainda Lúcio, tenta o lance, acha o espaço, tentou rolar para trás, tocou no Mococa e finalmente o Tecão sai errado. Júnior recupera para o Flamengo, tentou bater de pé direito, bate forte por sobre o gol de Tião. Com essa entrada do médico Célio Cotec do Flamengo agora, foi para dar instruções ao Raul. E o Raul agora transmite as instruções para o time do Flamengo, o Cláudio quer que o time toque a bola. O Cláudio está certíssimo, porque o time está desgastado. Um ou dois jogadores sem condições físicas, ele toca a bola, trai o Bangu e tenta a sua única alternativa, que é o chutão, lançamento para frente, como aconteceu agora na jogada do Lúcio. Tocar a bola e os dois pontas, o Lúcio e o Lico, bem abertos. Aí o Bangu sai jogando. Vamos chegando aos 35 minutos neste segundo tempo. Teremos 10 minutos de muita emoção e muito drama no Maracanã. Lúcio trabalha com Tita, na vontade leva vantagem Mococa, bem na vontade Andrade recupera para o Flamengo. Aí o Leandro, joga bonito, mas o toque foi do Marinho que estava lutando muito pela bola. Heitor, apenas deixando para a saída de Raul. Esporte é vida, Rede Globo de televisão. Aí o Raul, fazendo cera, segurando. O Bangu continua sem saber aproveitar sua grande vantagem no jogo. E é sintomático. Vocês viram que o Arthurzinho, durante o jogo, teve dois grandes momentos para fazer o gol e perdeu o gol, que não é normal para o Arthurzinho no campeonato, nos dois momentos, um em cada tempo do jogo. O Flamengo transa pela direita com o Lúcio. Toca a bola como quer o técnico Cláudio Garcia, tenta gastar o tempo. Heitor, atrás para Andrade. Aí fica difícil, dois em cima dele. Ele faz a proteção. Ele chamou a falta. Na verdade, ele chamou a falta. Ficou sem a chuteira ali do pé esquerdo. Figueiredo chega para a cobrança. Dá toda a pinta que vai bater lá na frente. Na entrada da área. Por lá estão Tita e Adílio. Exatamente o que faz o Figueiredo. Fernandes vai subir. Sobe escorando de cabeça. Veio o Lico. Tocou na direita, não tinha ninguém, porque o Lúcio estava ao lado do Lico. Aí o Bangu tenta sair jogando.
lá pela esquerda. O Marinho tá curtindo, mas de ponteiro esquerdo. Deixa eu só retificar aqui. Quem o Cláudio quer que jogue mais aberto é o Adílio e não o Lico. Só que pro Adílio correr atrás do lançamento tá difícil, né? Ele mal consegue andar. Aí o Mário girou, deixou pro Adílio. Repare a dificuldade que ele tem. O Mário deu duro e levou vantagem. Aí vem o Bangu pela direita. Marinho ficou na marcação firme de Júnior. Tentou levar vantagem em cima do Mário. Brigou, brigou bem pela bola, Mário. Faz a proteção. Gira pro meio. Baixa o Fernandes. Parte todo pro ataque de novo o time do Bangu. Menos de 8 minutos para o final do jogo no Maracanã. Aí o Adílio ajudando a defesa. Fez a firula e recuou pro Raul. Quem joga muito mal hoje é o Marinho do Bangu, hein? Perdendo quase todas as jogadas para a defesa do Flamengo e sem se arriscar muito em divididas. Bate para frente, Raul quer a bola longe da área. Tecão, escora de cabeça esquisito. Tita e Gilson Paulino, melhor Tita. Aí de novo o Tecão. Tem o Tião e tem o Fernandes, prefere Fernandes. O quarto zagueiro do Bangu sai com todo o espaço à sua frente. Só agora vai chegando o Tita. Lançamento parado. Figueiredo deixa a área, tenta a falta, não consegue. Heitor mete a mão na bola. Aí o Bangu tem a chance de um cruzamento contra a área do Flamengo. 38 e 15 neste segundo tempo. 1 a 0 vai vencendo o Flamengo com o Jadilho aos 30 do primeiro tempo. Moser não está bem e Adílio faz número pela ponta esquerda. O Flamengo já mexeu duas vezes no seu time. Aí o Mário para a cobrança e quer todo mundo na área. Os dois zagueiros de área lá estão. Tecão e Fernandes. Partiu o Mário no lançamento. O Raul é dele. Com as mãos sai jogando com o Lico. Aí ele tem espaço para o trabalho. Vai chegando o Marinho. Gilson fica na marcação de Adílio e recebe Adílio. A devolução para Lico. Quem parte na cobertura é Mococa e faz o recuo para Tião. Esporte é vida. Rede Globo de televisão. Aí o Tonho pelo meio. Lançamento para Marinha, posição legal. Figueiredo dava realmente condições lá pelo meio e parte em cima de Júnior. Tenta a finta. À sua frente, Júnior. Bateu cruzado. Leandro bateu na bola. Vem Heitor, não acha nada. Vem Figueiredo no bate e rebate a sobra em 10 do time do Bangu. Aí o Tonho. Ado. Ajeita com o Mário. Lançamento para a área. Leandro sobe para tirar de cabeça. Não valia mais nada. Estava sendo marcado o impedimento. O Arthurzinho posicionado muito à frente. Em condição irregular. 39 e 50. 5 minutos e 10 para o final do jogo. Timidamente a torcida do Flamengo tenta fazer a festa, mas está assustada. Aí o Flamengo ganha todo o tempo que tem direito para qualquer cobrança. Aí Raul vai bater na frente. Se o Flamengo segurar o resultado, conquista o segundo turno e vai para a decisão com o Bangu e com o Fluminense. E as datas para essa decisão são no dia 4, próximo domingo, o dia 7 e o dia 11. E o sorteio para a tabela desses jogos vai ser feito logo após o jogo nos vestiários. Se o Bangu virar o jogo ou se empatar e levar vantagem numa eventual prorrogação, o Bangu é campeão do turno e por ter maior número de pontos leva vantagem para a final com o Fluminense. Mas por enquanto o Flamengo vai vencendo 1 a 0. Mococa faz o corte. Bola tocada atrás para Fernandes. Este é Tonho. Tem pressa o time do Bangu. Mário trabalha pelo meio. Adílio tenta a luta em cima dele. Aí o Fernando Macaé que busca jogo com o Arthurzinho. Bola no meio outra vez com o Mário. Lico sai na marcação. Bate na bola, toma dele. Leandro ajeita outra vez para Lico. Rapidamente pela ponta direita com o Lúcio. Ele vai partir para cima da marcação de Tonho. O bom toque no meio com o Tita. Adiantou demais, Fernandes tirou. Ado. Toca para Gilson Paulino. Lá vem o Bangu no ataque. Bola de Marinho. 41 minutos e 30. Outra vez com o Ado. Os dois ponteiros do Bangu transam aqui pela direita. Ado e Marinho. Aí está o Marinho.
Ninguém na marcação de Gilson Paulino. O toque para a área. Figueiredo tira. Fernando Macaé briga outra vez para Marinho. Aperta o time do Bangu. Final dramático no Maracanã. Olha o cruzamento. Heitor deixou passar porque Arthurzinho não ia alcançar e pegou a bola lá pela direita. 41 e 55. E a falta cometida em cima do Figueiredo. Mário entrou com o pé esquerdo à frente. Esporte é vida. Rede Globo de televisão. Márcio Guedes, 3 minutos para o final e 3 minutos de muita emoção. É, exato. Tudo pode acontecer aí, até o empate do Bangu, o segundo gol do Flamengo. Agora, independente do resultado, eu posso dizer que a vitória do Flamengo me parece justa. Não repetiu suas atuações anteriores, teve muita dificuldade de jogo hoje. Vamos lá, Galvão, depois eu concluo. Vamos acompanhando o Flamengo, o lançamento é para Adílio. A bola girada, tirada da área, fica com o Mococa. Eu diria que os jogadores do Flamengo estão sentindo muito a série de decisões dos últimos jogos. E o Bangu, fisicamente, inclusive, está bem melhor na partida. Agora, o Flamengo soube mostrar mais espírito de decisão. Teve alguns destaques, foi melhor no primeiro tempo. E no segundo, o Bangu foi um pouco superior. Dominou o meio campo, mas não teve eficiência de chute. O Bangu não teve personalidade para se impor no jogo, para tentar uma conclusão mais forte em direção ao Raul. Vamos aí lá. O Andrade fez besteira ao tentar recuar para Raul, acabou dando um passe para Marinho. O cruzamento para a área, a chance é boa. Heitor chega para tirar de qualquer maneira. Aí apertaram outra vez o Bangu, 43 e 15. Aí vem Marinho, vem novo cruzamento para a área. Raul saiu, bateu na bola de qualquer jeito. A bola não ganha espaço. Ainda para Júnior, tira outra vez de qualquer maneira. Lúcio girou para frente. Adílio não tem como apertar em cima de Tecão. Júnior vai subir, sobe mais do que ele o jogador Marinho. O lance é de Heitor. Gira na direção de Lúcio, repõe Tonho. Outra vez sai Heitor, brigando com o Ado. Agora ele acerta com Lúcio. Se atrapalha, joga nas pernas de Tonho e fica com o lateral para o Flamengo. 43 e 50, segundo tempo, Maracanã. O Arthurzinho teve 2 grandes momentos que não aproveitou. O Bangu vai mais no sufoco agora no final, aproveitando sua vantagem física. E os destaques pelo Flamengo, Moser, apesar do tumulto, e o Júnior muito bem no jogo. Pelo Bangu, principalmente. Vamos lá. No lançamento de Tita para Adílio. O Tita sabe que o Adílio não tem condições e encosta rápido. O toque para Tita mal feito e Tita já estava impedido. O Adílio lançou e ficou pulando num pé só, sentindo. Gostei muito do Mário, que está com a bola agora, e o Fernando Macaé. 2 destaques do Bangu. E o Arthurzinho, mais uma vez, pelo menos a mim, decepcionou um pouco. Aí o Bangu ainda briga no ataque, 44 e 30. Lá vem o Arthurzinho. Fazendo abertura muito mal feita. Não deu para a chegada de Marinho, é só lateral para o Flamengo. Ilustrou meu comentário, né? 44 e 50. Vai terminar o jogo do Maracanã. Só agora. Vamos chegando a 45 e só agora a torcida do Flamengo vai começando a festa. Ela ficou assustada demais nos últimos 15 minutos. 45. Vai terminar o Arnaldo. O Flamengo vai conquistar o segundo turno. A bola batida para frente. 45 minutos e 10 segundos. Adílio briga por ela. O Bangu, insiste. Ergueu o braço Arnaldo César Coelho. E o herói de partida e final de turno. O Flamengo é campeão do segundo turno. Mário Jorge. Falar com o Adílio, que foi o herói do jogo aqui. Mas acho que o Flamengo mereceu. Segundo turno, entramos para vencer o jogo e conseguimos ganhar. Eu acho que eu, mais uma vez, decidi o segundo turno pro Flamengo. Você pode jogar a próxima partida. Eu acho que eu tô machucado. Você viu que os 15 minutos finais eu entrei totalmente sem condição de jogar o jogo, mas eu fiquei até o final. Aí, portanto, Adílio. O Flamengo vence por 1 a 0. E conquista este segundo turno. Há tempo ainda para mais uma entrevista rápida do Mário Júnior. Júnior aqui. Júnior, o Flamengo venceu o segundo turno, está classificado e agora vai para as finais. Eu acho que a equipe fez por merecer, né? Principalmente porque tivemos muitos problemas durante esse segundo turno até acertar a equipe. Inclusive no final do jogo aqui com 2 jogadores em precárias condições. Eu acho que foi justamente em função do desgaste que nós tivemos nas 2 primeiras partidas. Acho que a gente entra com uma motivação a mais, principalmente porque conseguimos derrotar o Bangu 2 vezes e o Fluminense está há algum tempo. O torcedor que entrou em campo te aborreceu? É claro, porque ele chutou a camisa do Flamengo. Acho que ele é um desrespeito, principalmente a nós, jogadores.